Trump dispara com apoio de Musk, a mala implode na reta final e a esquerda se desestabiliza. Meus amigos, no nosso bate-papo de hoje, a gente vai trocar uma ideia sobre a corrida eleitoral para presidência Ora. nos Estados Unidos, que a gente está aqui às portas de acontecer. Faltam poucos dias das eleições que vai acontecer agora no início de novembro de 2024. Historicamente, as eleições nos Estados Unidos sempre ganham muitos holofotes, mas essa em especial tem um quê a mais. Por quê? Porque é a clara disputa entre a direita e a esquerda e que definirá as pautas no mundo inteiro, principalmente aqui no Brasil. Você vai entender a partir das informações que eu vou trazer no nosso bate-papo de hoje como é que tudo isso respinga aqui no nosso país, na economia, na política, e obviamente isso pode interferir até na corrida presidencial que vai acontecer aqui no nosso país em 2026. Se a esquerda ganhar nos Estados Unidos com a personificação aqui da Kamala Harris, que é a líder da esquerda nos Estados Unidos nesse momento, a esquerda mundial continuará com as suas pautas. E que pautas são essas? Do poder da grande imprensa no mundo inteiro, o controle das narrativas, o fim da liberdade de expressão, a censura. Isso te lembra algum país? Em resumo, coletivismo. Tem sempre teve razão. País? pois é o nosso país está passando por um momento bem parecido com isso e obviamente o nosso país, o Brasil, vai continuar avançando nessas pautas que são extremamente perigosas. E sem contar que os ditadores mundo afora, seja ele do judiciário ou seja ele do executivo, continuarão tocando seus impérios sem nenhum tipo de retaliação. Bom, enquanto Donald Trump tem recebido vários apoios de pessoas sensatas, de pessoas que produzem, como, por exemplo, o Elon Musk, que tem financiado, ajudado a financiar a campanha eleitoral do Donald Trump lá nos Estados Unidos, e a partir agora, do dia de hoje, Hoje, ele tá sorteando um milhão de dólares para quem declarar o apoio público ao Donald Trump por dia é. até por o dia. final das eleições. Ele vai sortear, meu querido, é um milhão por dia. What? Como vai é que eu viro americano para concorrer tinha é um milhão de dólares, que é algo dentro de cinco milhões de reais por dia. Isso aqui é só para você entender como é que tá o empenho das pessoas lá nos Estados Unidos para tentar derrubar a esquerda no país. Enquanto isso, a Kamala Harris, que estava dominando as últimas pesquisas com o apoio da grande imprensa, da grande mídia, dos grandes artistas lá nos Estados Unidos, a partir do seu último comício, aonde ela debochou de uma figura extremamente importante, não só para os Estados Unidos, mas para o mundo inteiro, que foi o deboche da Kamala Harris. A Jesus Cristo, as casas de apostas estão mostrando a implosão do nome da Kamala Harris nessa corrida eleitoral. Você vai entender todas essas informações e, obviamente, como é que tudo isso impacta na nossa mesa aqui no nosso país. As casas de apostas foram que preveram todas as eleições recentes. É muito melhor que qualquer pesquisa é ver onde o povo coloca o dinheiro deles fica comigo até o final do conteúdo, não sai do meio do conteúdo porque o nosso conteúdo de hoje está simplesmente imperdível. Mas antes de entrar a fundo aqui no nosso bate papo de hoje, eu vou fazer como eu faço sempre, eu vou pedir para você o seu like logo aqui no início. Você que já conhece o nosso trabalho, sabe que a gente vai entregar um conteúdo show de bola, já deixou o like antes mesmo do conteúdo começar, na verdade. Agora, se você caiu de paraquedas aqui no nosso canal, não precisa dar like agora, segura a sua mãozinha e acompanha o conteúdo até o final. Se você perceber que esse conteúdo agregou algum valor para você Aí sim Olha. faz total sentido você deixar o seu like, aproveite para se inscrever aqui no nosso canal e ativar o sininho também. Bom, meus amigos, esse aqui é o site Polymarket, que é um site do lado dos Estados Unidos de aposta, onde as pessoas apostam em quem eles acreditam que vão ser o presidente, quem é que vai ganhar essas eleições nos Estados Unidos. E você vai perceber aqui ó, que lá no início. Esse roxinho e vermelhinho era a disputa entre Donald Trump e Joe Biden. Em fevereiro de 2024, o Donald Trump estava com 48% contra 35% do Joe Biden. E a Kamala Harris é o azulzinho que está ali embaixo. Até então, ela não estava participando da, da corrida eleitoral. Em abril agora de 2024, o Joe Biden encostou lá no Donald Trump. O Donald Trump com 46% das apostas. E o Joe Biden com 44,5%. E depois daquele último debate, o Donald Trump foi para 59%. E o Joe Biden com 33%. E agora entra em ação quem? A Kamala Harris, que substituiu o Joe Biden. E o interessante é que essas casas de aposta refletem tão bem. Como é que está sendo ali a opinião pública Que eles previram que o Joe Biden Não seguiria na disputa presidencial eles Uau, acertaram também o um nome, que é Kamala Harris Que seria a substituta Do Joe Biden nessa corrida presidencial Então entrou aqui a Kamala Harris E aí o Donald Trump foi lá em cima Depois caiu e a Kamala Harris Começou a escalar. Por que, que a Kamala Harris Começou a escalar e ultrapassou O Donald Trump agora, no final de agosto De 2024, logo na reta final Por que a Kamala Harris escalou tanto? Dois motivos. O primeiro é a grande imprensa, os artistas, a classe artística nos Estados Unidos fazendo uma grande campanha a favor da Kamala Harris lá nos Estados Unidos. É muito parecido com o que acontece aqui no nosso país. E o segundo motivo é que a Kamala Harris praticamente não estava dando tantas declarações, tantas entrevistas. Só que ela começou a abrir a boca, meu amigo. E aí o desastre hum. começou a acontecer. Nos últimos três dias, olha o que, que aconteceu. O Donald Trump foi lá pra cima. Batendo simplesmente 62% contra 37,6% da Kamala Harris. Isso aqui é o último resultado. Nesse momento, na realidade, ah. olhando aqui embaixo, 61,9% dos apostadores estão entendendo que o Donald Trump vai ganhar da Kamala Harris. E por que, que aconteceu okay. essa grande reviravolta? Eu vou te explicar. Alguns dias atrás, a Kamala Harris deu uma entrevista para a Fox News lá nos Estados Unidos, e cara, ela entrou em confronto com o jornalista que estava entrevistando ela. Ela não soube Mas... responder às várias perguntas que o jornalista trouxe, até porque ela é atual Presidente, entre aspas, dos Estados Unidos, que ela faz parte do governo dos Estados Unidos, e ele questionou a explosão dos imigrantes ilegais que está acontecendo agora lá nos Estados Unidos, e a Kamala Harris é a pessoa exatamente que está de frente com esse projeto e ela não soube explicar por que, que isso está acontecendo. E na sua proposta de governo, ela diz que vai resolver o problema dos imigrantes ilegais nos Estados Unidos. Ah, Como é que ela vai propor resolver esse problema se ela já está trabalhando nisso há quatro anos e não está conseguindo resolver o problema da imigração ilegal nos certo. Estados Unidos? E ela entrou em confronto direto o jornalista se enrolou lá nas respostas realmente ela se desculpou e até colocou assim. a culpa disso tudo uhum. no Donald Trump olha é uma coisa que mas não tem nada ver. a ver com a outra e pra da piorar próxima, ainda a situação da Kamala Harris ela debochou de Jesus um What? eleitor dela que estava acompanhando o comício disse que Jesus era o Senhor, né? Disse em voz alta, ela debochou e isso foi um verdadeiro tiro no pé na Kamala Harris. Que porque que lá fez? nos Estados Unidos é um país majoritariamente cristão. Bom, ela estava lá no comício e alguém da plateia dela gritou: Jesus é o Senhor. Olha só a resposta da Kamala Harris. Oh, you guys are at the wrong rally. Ela disse, você está no comício errado, e olha só a sua reação dos seus eleitores. A reação dela também, né? A cara. No, I think you meant to go to the smaller one down the street. E simplesmente esse comportamento da Kamala Harris viralizou nos Estados Unidos. Nesse momento não se fala em outra coisa. A não ser dessa resposta da Kamala Harris. E é por isso que a Kamala Harris está despencando nas casas de aposta é Como você viu, Donald Trump passando dos 60%. Obviamente, daqui a pouco ela vai tentar passar pano nisso. Vai trazer algum artista e vai fazer com que a grande imprensa passe pano nessa fala que ela trouxe aqui. Nessa matéria que saiu na Exame, o Trump rebateu o plano da Kamala Harris de controle de preço. Porque isso está dentro do seu programa de governo da Kamala Harris. De controlar o preço dos produtos. E o que, que o Trump disse? Trump disse que Kamala seguirá o plano Maduro se vencer a eleição, porque é exatamente isso que o ditador da Venezuela, o Maduro, tem feito, não só na Venezuela, mas na Argentina, antes do Milei, tinha esse controle de preço. Plano esse que acaba com qualquer tipo de economia. O Donald Trump fez duras críticas a esse. Josué é economista, eu acho que ele saberia, né? Plano da Kamala Harris. Abre aspas para o Trump. Kamala está se apresentando com o plano de Nicolás Maduro. Nós o chamamos de plano maduro e é algo saído diretamente da Venezuela ou da União Soviética, disse o Trump em uma entrevista coletiva, né, no qual ele classificou como comunista a proposta de controle de preço de sua adversária. Continuando com a fala do Trump, que mirou agora no Joe Biden, esse anúncio da Kamala Harris de controle de preço é uma admissão de que suas políticas econômicas fracassaram totalmente e causaram uma catástrofe em nosso país e no mundo, ressaltando que os Controles de preço têm um impacto oposto, ou seja, se você está criando um controle de preço para tentar segurar a inflação, acontece exatamente o contrário. Não precisa ser nenhum grande economista para entender isso, mas essa galera da esquerda parece que tem um problema com a economia. Continuando com a fala do Trump, Ei. destrói tudo que toca. Se ela assumir o cargo, suas finanças sofrerão. Enquanto isso, há milhões de imigrantes atravessando a fronteira e sequer sabemos quem são. Finalizou aqui o Donald Trump. Ou seja, meus amigos, os americanos sensatos estão acompanhando com perplexidade tudo o que está se desdobrando lá nos Estados Unidos, com esse posicionamento da Kamala Harris sobre a economia, né, de controlar os preços, sobre essa facilidade dos imigrantes ilegais estarem inundando lá os Estados Unidos. E está tendo um verdadeiro levante da direita nos Estados Unidos apoiando o Donald Trump, que é o representante hoje da direita nos Estados Unidos. As pessoas comuns estão aderindo à campanha do Donald Trump e também pessoas produtivas estão apoiando o Donald Trump, como empresários, pequenos empresários e também os mega empresários como, por exemplo, o Elon Musk. Ele tem sido uma das vozes que tem se levantado contra a censura recentemente e teve o um embate aqui contra o Alexandre de Moraes por conta do posicionamento do ministro brasileiro calando vozes aqui no nosso país, principalmente as vozes relacionadas ao pensamento de direita que foram caladas aqui no nosso país. O Elon Musk se levantou contra isso, acabou pagando o preço por isso, mas agora ele está junto com o Donald Trump apoiando não só com a sua presença, com a sua influência, como também financeiramente a campanha do Donald Trump nessa matéria aqui. E assim, o, o, o Musk seria caçado e calado completamente e uso de poder econômico aqui no Brasil e TSE ia caçar ele, ia ser derrubado igual o Luciano Hang de todas as redes sociais e ia abrir um inquérito para investigar que é o gabinete do ódio que o Elon Musk financia para promover fake news no X e busca e apreensão nos influenciadores e, e gente presa e não sei o que. E a mesma coisa que aconteceu com o Trump, mas lá não, é capitalista, né? Se quer dinheiro, pode, tá aqui, ó. Você, não é que ele é um dinheiro para votar no Trump, mas para assinar lá que você é a favor da Constituição, da primeira e da segunda emenda, né? Mas basicamente funciona da mesma forma. Ainda assim, ele super seria caçado aqui no Brasil, porque aqui as leis não funcionam e interessa se você meter o louco, você vai ser preso igual que foi publicado aqui na CNN, diz que Musk retrata democratas, que é a galera lá do partido da Kamala Harris, como ameaças na primeira aparição que ele fez com o Donald Trump no comício do Donald Trump, ou seja, ele participou lá do primeiro comício, e a primeira coisa que ele falou foi que os democratas são uma ameaça. O bilionário participou do comício do Donald Trump do Republicano no mesmo local da tentativa de assassinato sofrida em julho. Pois é, é, sempre a galera da direita que sofre atentado, né? Interessante isso. Nessa outra matéria também na CNN diz Nossa. que Elon Musk diz que fará palestras em apoio a Trump na Pensilvânia. E por que que ele foi lá para Pensilvânia? aí? porque é o estado pêndulo. Que será decisivo nessa eleição presidencial nos Estados Unidos. Eles estão colocando muita atenção lá na Pensilvânia, nessa outra matéria que saiu aqui na Folha de São Paulo. Diz que o Elon Musk promete sortear um milhão de dólares por dia a assinantes de petição pró-Trump. O bilionário que apoia o ex-presidente. Tem usado sua fortuna para influenciar na disputa com Kamala Harris. Ou seja, sabe que a galera da Folha puxa para o lado da esquerda, tá falando de uma forma meio que negativa desse apoio do bilionário ao Trump. Mas por que, que eles não falam também do apoio da grande mídia lá nos Estados Unidos a Kamala Harris, algo que aconteceu exatamente aqui no nosso país? Por que, que eles não falam também do apoio dos grandes artistas que estão utilizando toda a sua influência, suas redes sociais, para apoiar a Kamala Harris? Eles podiam falar sobre isso também, né? Mas não, você sabe? como que? é que funciona a cabeça dessa galera da esquerda e o Donald Trump tem trabalhado fortemente também na sua campanha essa semana ele trabalhou como um funcionário do McDonald's e uma brasileira acabou é, participando desse eu vídeo eu... e olha só o que, que disse a brasileira ao Donald Trump oh My God My God O Donald Trump oh para a imprensa ali que estava do outro lado acompanhando o que que estava acontecendo ele disse Hello everybody e olha só o que que respondeu a brasileira <laughs> Eles não podem dizer que isso aqui é um fake news, né? Porque o termo fake news quem criou foi o Donald Trump para a grande mídia que falou que tudo que ele trazia de informação era fake news. O Brasileiro falou, eles não podem dizer que isso aqui é fake, né? Por favor, presidente, não deixe que os Estados Unidos se tornem o Brasil. Ó.

Bom, se a Kamala Harris ganha como presidente dos Estados Unidos, as pautas da esquerda no mundo inteiro vão continuar do jeito que estão hoje e aqui no Brasil vai continuar tudo do jeito que está, até porque o Lula tem uma relação boa lá com o Biden. Essa... Eu não tenho tanta esperança que as coisas mudem tanto com o Trump, né? Mas tudo depende da vontade dele, não é mesmo? As pautas econômicas, de política de preços, de censura, de liberdade de expressão vão continuar tudo do jeito que está agora. Se o Donald Trump ganha as eleições agora nos Estados Unidos, a coisa pode apertar aqui para o Brasil, até porque o Elon Musk vai ser um dos caras dos braços direitos do Donald Trump lá nos Estados Unidos. E o Elon Musk tá de olho aqui no Brasil, tá entendendo o que está que acontecendo aqui no nosso país com relação à liberdade de expressão, a todo esse problema com o nosso judiciário, e obviamente o Donald Trump vai ter acesso a essas informações. E os processos contra o Alexandre de Moraes e contra o Lula que já estão correndo nos Estados Unidos, pode ganhar uma proporção impactando aqui o nosso país, você pode ter certeza disso. Então vamos acompanhar a cena dos próximos capítulos. Eu vou estar por aqui trazendo as informações sobre a corrida eleitoral lá nos Estados Unidos. Se você se interessa por esse assunto, já vai se inscrevendo aqui no nosso canal e ativando a produção, fortalece para o José no like. Até a próxima. Tchau, tchau.